Olá, pessoas mais lindas desse mundo! Vocês, chegou a época do ano que eu mais amo, que eu mais sou apaixonada, o meu mês favorito de todos, que é dezembro, mês de Natal. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you get it away. É época de férias, é época de festa, é época de decoração, é época de muita comilança, é época de brilhos, luzes e mais luzes. É época de confraternização, é época de repensar o que você fez e renovar suas energias para mais um ano. Fiz esse vídeo especial para vocês, tem muito tempo que eu tô gravando. São vários do it yourselves, ou seja, faça você mesmo. E eu acho que vocês vão gostar, espero que vocês gostem, então venham conferir. O primeiro do it yourself é essa lareirinha muito bacana. Quer saber como é que faz? Para fazer nossa lareira, nós vamos precisar de fita adesiva, tesoura, régua, estilete, que isso? Caneta, lápis, sei lá, pincel, tinta guache ou outra tinta que você tiver, cola branca, esponjinha de lavar louça, e esse é um rolo de papel pardo que você acha na papelaria, e caixas de papelão. O primeiro passo é fechar as abas de todas as caixas com a fita adesiva. Quanto mais bonitinha forem suas caixas, melhor. Com um papelão mais bonitinho, mais quadradinho e tudo mais. Depois assistam o vídeo todo e depois vocês peguem caixas, porque vocês vão aprender como fazer. Era pra necessidade. Era. Bom trabalho, amor. Boa habilidade manual. Aí então a gente vai juntar as caixas para fazer o formato da lareira. Vocês vão entender tudo no final, mas por enquanto, ó, eu fiz a base, uma parte de cima da base, as duas abas principais e a parte de cima. A próxima etapa é encapar todas as caixas com papel pardo. Para isso a gente vai usar o papel pardo, cola e pincéis. Vem passando a cola nas caixas, já unidas no formato da lareira, e aí vem colando o papel por cima bem bonitinho. É quase como se você estivesse fazendo, embrulhando uns presentes, tá? É bom ter uma habilidade manual para isso. Agora eu usei tinta preta dissolvida em água. Eu usei tinta guache, um pouco de tinta acrílica. Você pode usar a tinta que você tiver. Pode ser marrom, pode ser vermelha, você que escolhe. E com esponja nós vamos fazer tijolinhos nas partes da lareira. Depois que já tiver feito esses tijolinhos em todas as partes, a gente vai colar a lareira no formato dela. E esse aí é o formato, ó. Duas pilastras, a base, uma base em cima um pouco menor, e a parte de cima, que é praticamente do mesmo tamanho, do mesmo comprimento que a base inferior. Tcharam! Tá quase pronto, hein? Agora a gente vai decorar nossa lareira. Eu comprei essas florzinhas douradas numa loja de
Utilidades. Paguei R$3 em cada ramo de florzinha, é super barato. Você pode colocar ela simplesmente assim, por cima da lareira. Ou, como eu queria colocar mais coisas em cima dela, eu tirei todas do cabinho e coloquei por cima. Eu coloquei um laço, escrito Merry Christmas. Esses bonequinhos aí que eu comprei ano retrasado, ano passado, se não me engano, que eu acho super fofinho. Um chapéuzinho vermelho. Colei no papel com como que é o nome, gente? Alfinete. E 3 velhinhas super meigas. E tem a última etapa, que na verdade não era pra ser a última era a decoração, mas eu esqueci de fazer essa parte, então fiz depois, que é colar esse papel escuro no fundo da lareira para dar aquela impressão de profundidade. Eu pintei o papel com a mesma tinta que eu fiz os tijolinhos e colei o papel para dar mais firmeza atrás da lareira com cola quente. E tá pronta a nossa lareira, super linda. Coloquei pisca-pisca ali no lugar do fogo. Coloquei os enfeitezinhos, as florzinhas. E fica super charmoso. De longe ninguém fala que é papelão, tá, gente? De perto até dá pra perceber, mas de longe ninguém fala. Mais uma coisinha aqui que fui eu que fiz. São essas almofadinhas aqui, especiais de Natal. Eu espero que vocês gostem. É muito, muito, muito fácil de fazer e eu gastei muito pouco. Roda VT! Vai, produção! Nós vamos precisar de 2 almofadas. Essas aí eu comprei na loja de utilidades, R$3 cada uma. E de feltro. Eu dobro o feltro ao meio e aí já recorto do tamanho das almofadas. Para decoração, eu peguei essa sacolinha de não tecido que eu achei aqui em casa vermelha. Você pode comprar um tecido, tem que ser tecido. Pode ser tecido não tecido, feltro, você que escolhe. E aí eu desenhei à mão livre uma árvore de Natal. Dei uma olhada na internet, mais ou menos o molde. E vim desenhando a árvore de Natal. E também desenhei um floco de neve, que eu acho super meigo e a cara do Natal, né? Depois de desenhado, recorte todos os moldes. Bem recortadinho, hein, gente? E aí, a gente vai começar a parte da colagem. Olha o tanto que já ficou fofo. Vamos fazer esse procedimento da colagem com cola quente. Quem tiver mais paciência e quiser costurar, fique à vontade, mas eu não vou costurar. Peguei a cola quente e vim colando as abas da almofada, deixando um lado aberto, que é por onde a gente vai enfiar a almofada. Todos os 3 lados colados, enfia a almofada dentro da nossa capinha, super meiga, super fofa, e vamos fechar o último lado. Agora, por fim, a gente cola a nossa decoração. Uma almofada eu vou colar a árvore de Natal e a outra almofada eu vou colar o floco de neve, tudo com cola quente também. Coloca bem no meizinho. Gente, olha como que fica lindo. Não gastei nem meia hora pra fazer. Foi muito bom. Essa ideia minha foi ótima. Cola parte por parte do floco de neve, pra ficar bem coladinho, não sair. Cuidado pra não queimar o dedo, viu, gente? Que eu queimei pra caramba o dedo. E estão prontas nossas almofadas. Acaba por aqui a primeira parte do vídeo. Você fique aí. Aliás, clica no segundo vídeo pra assistir o próximo, tá bom? A gente se vê lá. Beijo!